que começou o jogo. Eu te amo, futebol. Então vamos com tudo. Vai pressionar ali a saída de jogo. Ganhou o lance, leva aqui para o lado. Ele vai tentar a arrancada, fez o passe na frente. Desbravar, tenta partir, vem para frente, vem para cima, tenta o cruzamento. Felipe Melo, olha o deboche, foi para lá e veio para cá. Acabou gostando. Rony levou a melhor, avança. Vem o lateral. Ele tenta incomodar, tenta sufocar. Arrisca de longe. O Everton. E a bola fica com o goleiro. Bombardeio para cima do goleiro. Ele fez mais uma grande defesa. Cometeu a falta. Corinthians tem uma falta. Escorre de cabeça. Passando lá do outro lado. Sai no toque de bola. Gil. Vem aí. 30 minutos chegando. Trocando passes de pé em pé. Envolvendo. Desbravar, tenta partir, vem para frente, vem para cima, tenta o cruzamento. Rony. E ele vai avançando, vai chegando bem, faz um bom passe. Em cima dele na marcação, não deu brecha. Boa antecipação. Priscila e a Ana Luísa estão acompanhando o jogo. Ana Luísa estudou o dia inteiro, né, para muitas provas. Aí agora parou para ver o jogo. Para tudo. Tá difícil passar em cima dessa defesa, né? Não vai dar, não. Impressionante a pressão do time para cima do adversário. Tem cheiro de show de bola hoje. Muito bem. E o árbitro apita. Fim do primeiro tempo. O mais atual. Começa o segundo tempo. E vamos lá para Palmeiras contra o Corinthians. Sai no toque de bola. Corinthians trocando passes de pé em pé. Envolvendo. Tem uma falta perigosíssima. Tem uma falta. Corinthians. Vitor Luiz. Desbravar, tenta partir, vem para frente, vem para cima, tenta o cruzamento. Tá na cara que ele quer achar um espaço no meio da defesa. Corinthians. Palmeiras. É para ele. Léo. Corinthians. Trocando passes de pé em pé. Envolvendo. Ganha o lateral. 0 a 0. Girando, mandando para o campo de ataque. Tenta tomar conta ali no campo de ataque. Sobe e tira de cabeça. Ganha o escanteio. Tá ali esperando na área. Alguém vai ter que fungar no cangote dele. Não pode ficar livre, não. E por um triz, ele não empurra a bola para casinha. Rony manda para frente, tenta incomodar, tenta sufocar. Bateu pro gol. É outro escanteio. É outro escanteio. É, o jogo não é ruim, não, mas tá 0 a 0. Vamos ver se alguém faz um gol a partir dessa mudança. Incrível!
com o Palmeiras perdendo. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Sai no toque de bola. Gil. Manda pra frente. William. É isso aí, mostrou visão de jogo para não ficar rifando a bola sem ninguém para receber. Tá na cara que ele quer achar um espaço no meio da defesa. Corinthians. Luan. Palmeiras. Caindo aqui pela ponta. Ele puxa pelo meio. Sai no toque de bola. Felipe Melo. Passando lá do outro lado. Do Palmeiras. Ah, faz barulho, galera do Palmeiras. Perdeu.